seus amigos e estaremos sempre do seu lado. Mas de que lado? Estar do lado significa que pode contar com a gente. Ah, obrigado, Lola. Mas eu não quero aparecer na TV. E não precisa, Piu Piu. Você pode ficar comigo, tá? Muito, muito obrigadinho, Floyd. Oh, falta pouco para o programa, mas acho que ainda dá tempo de vermos o carro de jornalismo. Ufa! De novo, não. Floyd! Eu não consigo abrir! O que está acontecendo aí dentro, criança? A porta está presa! A gente não consegue abrir! Fiquem ligados, a Casa da Árvore da Terra vem aí, logo depois do intervalo comercial. O programa tem que começar em alguns minutos. Ouviram isso? Não podemos decepcionar a Terra. Como vamos ajudar? Somos crianças. Podemos fazer o programa pra ela. Eu vou ser o astro de TV. É mesmo? Não, já disse de uma. Ela tem que ter meu número. Eu vou ser o astro. A gente tem que, bom, o principal é arranjar. Sabe, a gente precisa... De um diretor de cena. Sou eu! E de alguém pra ficar na câmera. Eu fico! Eu vi a vovó filmando uma vez! Vai precisar também de ajuda com o som. Eu quero! E claro, precisa de um diretor. Olha só, dá pro senhor ir mais rápido. Ah, mas eu tô indo rápido. Ah, o programa teria que começar agora. Deixa eu ver. Qual era mesmo? No ar. Apresenta a Casa da Árvore da Terra, um programa adorado por milhões de crianças no mundo inteiro. Olá, pessoal. Bem-vindos à Casa da Árvore de Terra. O nosso Pernalonga, um astro da TV. A senhorita Terra não pôde vir, então somos eu e todos esses milhares e centenas e... Rápido, Patolino, vai ajudar! O que ele está tentando dizer? Cachorra, vai até lá e assume! Patolino! Isso é terrível!